Olá, seja bem-vindo a mais um curso da Render Multimídia, onde estudaremos o software Circuit Wizard, um ótimo simulador para projetos elétricos e eletrônicos. Utilizado em milhares de escolas, faculdades e empresas em todo o mundo, o Circuit Wizard tem uma excelente reputação pela excelência e inovação tecnológica. Neste curso, veremos diversos recursos disponíveis no programa, como criação de diagramas eletrônicos, simulação de projetos, o uso adequado dos componentes e dos instrumentos virtuais, além de vários exemplos práticos e exercícios complementares. No primeiro módulo, veremos como escolher a opção adequada para o projeto. Veremos como navegar em projetos que estão abertos, como administrar a sua visualização em janelas, como acessá-los individualmente e também como abrir novas janelas de visualização. Em seguida, veremos como a interface do programa está organizada, como acessar e localizar as suas barras de ferramentas e como ajustá-las em outro local. No segundo módulo, veremos como inserir e editar componentes no Circuit Wizard. Aprenderemos a interligar os componentes para a elaboração do diagrama. Veremos também as opções disponíveis para girar um ou mais componentes e como proteger um documento para evitar alterações no projeto. Mostraremos como utilizar as configurações disponíveis no Circuit Wizard, como símbolos, tempo de simulação, alterações nos componentes da biblioteca, entre outros recursos. No terceiro módulo, aprenderemos a utilizar as opções disponíveis para simulação. Além de simular o funcionamento de um circuito, veremos como trabalhar com estilos. Os estilos permitem que os circuitos sejam simulados de diferentes maneiras. Aprenderemos também que, de acordo com as especificações de cada projeto, devemos realizar certos ajustes para que a simulação se aproxime ao máximo de um projeto real. Em seguida, veremos como efetuar o perfeito aterramento dos circuitos analógicos e digitais e como aplicar componentes de alimentação em circuitos digitais que utilizam a tecnologia CMOS e TTL. No quarto módulo, aprenderemos a efetuar análises em nossos projetos. Veremos como introduzir instrumentos de aferição para analisar o funcionamento de cada circuito. Aprenderemos como utilizar multímetros, osciloscópios, vatímetro, geradores de funções, entre tantos outros. E, para completar, veremos como trabalhar com janelas gráficas e como utilizar os recursos que estão disponíveis neste comando. Por fim, no quinto e último módulo serão apresentados exemplos práticos para que você possa treinar os seus conhecimentos e praticar os assuntos abordados. Também disponibilizamos exercícios complementares no curso para que você possa elaborar outros projetos além dos que serão mostrados aqui. Com isso, poderá praticar ainda mais os conhecimentos obtidos. A equipe Render tem se esforçado a cada dia para desenvolver cursos que atendam às necessidades do mercado de trabalho e que lhe proporcionem maiores conhecimentos. Por isso, lhe desejamos o máximo de aproveitamento e qualquer dúvida entre em contato conosco. Bons estudos!